Seja bem-vindo ao Muito Mais e Melhor desta semana. E esta semana vai haver fruta. O treino de hoje é boxe, é o que o Miguel está a querer dizer. Então e foi o que eu disse, vai haver fruta. E é hoje que eu me vou vingar. Deves. Vá, continua, continua. Uhum. Sempre com o apoio da Prozis. Vítor, tudo bem? Tudo então? Estamos prontíssimos, tá? Aqui para a guerra. E estão preparados aí para a dureza? Um mais do que outra, mas estamos prontos. Eu acho que os homens que sobrepõem às senhoras, não? É? Sobrepõem? Eu acho que sim, acho que é para semana. E sabe, para todos os gostos também, não é? Mas agora também é preciso ela provar. Agora é preciso ela provar o contrário. Exatamente, vamos embora, Sofia. Eu não aprovo nada até as coisas acontecerem. Primeiro. Foste tu que disseste. Gosto, vai haver fight. Gosto de ouvir falar. Então, e o que é que fazemos primeiro? Eu trouxe as luvas, as ligaduras. Vamos aquecer um bocadinho, depois vamos aí fazer a sombra, o saco, e depois um bocadinho de sparring com o outro, porque eu quero ver quem é que tem aqui. É. Vamos lá. Então, bora lá. Vamos lá, vamos lá. Cruz aos pés. Esse Miguel, força, rápido, rápido. O boxe exige muito jogo de cintura. Tá bom? Olha, agora eu vi os ombros. Isso, trabalha os ombros. Respira, respira. Mete o ar fora quando puxar sempre. Puxa o joelho à frente. Isso. Vítor Carvalho, treinador de boxe do Sporting. Vítor, é treinador de boxe há quanto tempo? Mais ou menos. 24, 25, 26 anos. Portanto, já há alguns bons anos, sim, não é? Sim. E como é que surgiu esta grande paixão na sua vida? O boxe, ser treinador aqui no Sporting surgiu porque eu estava com um profissional, estavam aqui naquela altura até dois treinadores, e havia aqui um seccionista que era o Sr. Evaristo, um homem que eu tenho muita estima, e depois eu cheguei aqui um dia para treinar, e os outros treinadores naquele dia não tinham vindo, e ele me estava um bocado aflito, pediu-me ao Vítor até que eu orientar aqui o treino. Disse, oh, Sr. Evaristo, eu não me importava com isso, mas eu quero treinar para mim. Depois, mas não tem ninguém. Pronto, eu pensei assim muito rapidamente e depois disse, então pronto, eu hoje seja descansado que eu tomo aqui conta aqui da rapaziada. Então orientou-se muito bem. E depois... Foi pronto, mais surgiu uma oportunidade. Foi, porque eu também já tinha 37 ou 48. E depois eu comecei a lembrar, eu andava a combater, eu quis que tinha combate, eu conseguia combater e era sempre lá fora, ou a Espanha, ou a França, ou a Inglaterra. E então eu disse, pronto, já chega, também acho que já chega, de competição. E então, olha, agarrei-me a treinador, olha, fui até hoje. E, o boxe, portanto, aquele bichinho do boxe. Começou com 17, 18 anos, ia com outros amigos, olha, vamos treinar boxe, olha, vamos, e pronto, aquela curiosidade de saber como é que era o boxe. Depois, nós tentávamos ali treinar, mas tecnicamente não éramos muito evoluídos. Depois ele também aborreceu-se com a direção, aquilo fechou. E depois nós tivemos mais um tempo parados, depois a seguir surgiu aqui a oportunidade de treinar aqui para um clube que é o Estrela de Alvalade, que é aqui para a cidade da Rio de Janeiro. Depois aí então já fui um bocadinho mais a sério, mas mesmo assim não houve competição nenhuma. E depois então fui para os alunos da Apolo e comecei a combater. Então pronto, surgiu, eu fui do Apolo, fiz não sei, muitos combates, 3, 4, 5 combates. Depois o treinador que lá estava no alunos da Apolo veio aqui para a Mesgueira, nós viemos para a Mesgueira, que é aqui para cima de nós.
E depois, o treinador, que também não era muito evoluído, ele chegou-se ao pé do Sr. Frade e disse: ao Sr. Frade, eu tenho aqui 3 ou 4 atletas que têm um potencial grande, mas eu se calhar não tenho capacidade depois de poder evoluir mais. E então eu até gostava que ele viesse aqui ao pé de si. E pronto, nós viemos estar aqui de vermos 3 ou 4. E viemos aqui para o Sporting e foi até hoje. E tornou-se um amor para a vida. E foi. Bom, hoje o treino é de boxe e o boxe tem muitos picos de alta intensidade durante o treino e muitas vezes é importante irmos repondo os níveis de energia. Nada como o Energy Gel da Prozis, porque é de rápida absorção, ainda por cima este vem com cafeína, que dá aquele kick extra para que o treino renda mesmo muito. Já sabem, Energy Gel da Prozis. Eu até estou a tremer, que já andei ali a dar tanta pera, que até veio. Agora vou andar as mãos em cima, quando eu bater as palmas, 1, 2, 3, 4, 5. Bora, medindo distância, guarda a distância um do outro. Puxa bem o ombro esquerdo, frente e atrás. Agora, caminha-me aquilo que eu aqui a respeitar mais pelo meio da mão. Tá. Respira bem. Agora daí aproveita, não, aproveita agora aí para respirar, para recuperar. Quer buscar ali, ser rápido. Trabalho agora é só este, é só pernas. Para a frente arrasta o pé de trás, para trás arrasta o pé de frente. Essa postura, bem, esse tronco bem seguido. A Tânia Garcia, pugilista leonina. Tânia, quando é que começaste a praticar boxe? Comecei a praticar em setembro de 2013. Portanto, já lá vão quatro aninhos. E o que é que te fez ganhar este bichinho pelo boxe? Acho que foi mesmo a prática diária. Eu treino todos os dias da semana, exceto ao domingo. Fui criando o bichinho. Comecei devagarinho, a partir do momento percebi, não, eu não consigo viver assim. Portanto, hoje em dia é um desporto que consideras que seja um vício, não é? Completamente. E tiveste algumas dificuldades ao início? Tipo, recordo-me que quando comecei não conseguia saltar na corda. E achava difícil e me ficava a ver os meus colegas a saltar na corda. Punha-me atrás deles, tentava imitar os passos. Acho que foi uma das principais dificuldades. O saltar à corda é essencial? É, exatamente. Na preparação física, a base é correr e saltar à corda. Dá-nos bastante... Portanto, essa foi a tua principal dificuldade, saltar à corda. No início foi. Hoje em dia, já sabes saltar à corda já, tranquilamente. Já. E tens assim algum pugilista como ídolo ou como exemplo a seguir? Tenho. Vasily Lomachenko, ucraniano. E porquê é que consideras que ele seja um exemplo a seguir? Porque é bastante rápido, gosto da perspicácia dele jogar. Acho que tem um treino muito intenso, muito completo, não é só a parte física, mas também a parte psicológica. E acompanho a carreira dele já há algum tempo e também tenho uma pugilista que também acompanho, que é a Katie Taylor, que é irlandesa. Muito bem. E que benefícios é que te trouxe esta modalidade? A nível físico, mental? Acho que foi em todos os aspectos. A nível físico, acho que recuperei a minha forma, que é bastante completo, é braços, pernas, e ajuda bastante a manter a forma. E a nível mental, alivia. É como se tivesse problemas, vinha para aqui e esquecia. Os problemas desaparecem. Completamente. É, vais para a frente, vais para trás, chegas atrás, dás a impulsão para a frente. Isso. Tá bom, descanse. Tanta coisa boa para fazer. Boxe para a mim era fixe. Música.
Isso, filha, isso, isso. Vem até aqui, isso, mais perto, é mais perto de mim. Isso, isso. Olha, morra, é uma espada que está ali, Isso, isso. Está muito bem. Isso, filha, chica bem, isso, alonga bem. Oh, oh. Isso, está bem, Miguel, está bem. Vem à frente, Miguel, vem aqui, vem. Isso. Está bom, descansa. Isto, pronto, está a modos que fresquinho. Isto é tudo falso, eu não treino. Como vocês podem ver, isto não é suor, isto é água. É uma coisa que eu pus. Agora, para parecer que estou suado, mas não estou. E esta respiração é de quem é bom ator. Quem faz-se conta muito bem. Eu não estou cansado. Aliás, me taparei a boca agora, eu caio para o lado, mas é um exercício muito antigo de apresentação, porque não é tudo mentira. Treinam todos os dias, não é? Menos sim, ao domingo, ouvi dizer. Nós treinamos segunda, quarta e sexta à tarde, terça e quinta de manhã, mais para a competição, ou porque há atletas por vezes não podem vir à noite, à tarde, e então vem de manhã. E ao sábado também é profissional, mais para a competição, porque pronto, é aquele, sabe, a competição tem aquele gosto de ganhar, sermos superiores aos outros, sermos melhores. E então, pronto, tudo o que nós podemos aproveitar para treinar, todo um bocadinho a gente aproveita. São treinos intensos. Um bocadinho. Eu sobrevivi. Fez um bom treino. Foi um bom treino. Antes das provas, em véspera, o treino é diferente ou seguem o mesmo tipo de treino? Não, o treino é praticamente idêntico. Só evitamos certos exercícios, mais exercícios de força, ou mesmo sparring, como nós chamamos vulgarmente, ou fazer luvas, trocar luvas uns com os outros. Nós evitamos um bocado isso para evitar uma hipótese de uma pequena lesão ou de uma lesão que possa surgir, e depois não há espaço de tempo já para corrigir. Depois o atleta para ver se isso acontece, se acontece uma lesão. Portanto, tenta só ao máximo evitar. Exatamente. Essa é uma precaução nossa. Tanto eu quanto o resto podemos fazer tudo, fazer saco, fazer sombra, saltar a corda, fazer isso. E sendo um desporto de combate, é essencial que haja regras de segurança, não é? Que têm que ser cumpridas ao máximo. E nós. Quando eu vim para, neste caso, que eu fui para a treinadora, foi uma coisa que tinha que tomar atenção às regras e aos regulamentos. E o Vítor cumpriu-as sempre. Eu tento cumpri-las, Quais é que são as principais regras de segurança? Nós, acima de tudo, uma boa defesa. Nós, isso aí, é uma ideia nossa, é ter uma boa defesa. Para esquivar bem, para defender bem. E depois, mas para isso acontecer, nós temos que estar bem fisicamente. Para isso é que servem os treinos, não é? Exatamente. Mas, acima de tudo, é uma boa defesa, por exemplo, tapar e fazer. Depois foi uma coisa que eu já aprendi isso com o meu treinador antigo, que era o Ricardo Ferraz. Ele foi sempre muito exigente nesse aspecto. Foi uma boa defesa. Não gostava que os atletas dele levassem por lá. Os outros? Os outros podem. Mayweather, McGregor, só meninos. Lá se eles apareceram hoje aqui, a gente vinha gravar. Não posso, tenho um combate em Las Vegas no fim de semana, não me dá muito jeito. Tenho um compromisso. É assim.
E assim se fazem amigos no boxe. Boa onda, pessoal impecável, mas ao mesmo tempo tudo focado e tudo a dar o melhor. E eu já avisei, se nos encontrarmos aí somos todos amigos. Olha cá, mocada. Acho-me que eu puxo uma ligadura tão mal posta, fogo. Sinceramente. Queres ajuda, Miguel? Tua? Minha. Obrigado. Isso é um não? É um não. Olha, e como é que são as provas, as lutas de boxe? Feminino, fazemos rounds de 2 minutos, 4 assaltos. Acho que são intensos, é uma adrenalina que se tem... Não dá para definir. Quando eu comecei, achava que era um bocadinho mais fácil, mas depois a ânsia, o dia anterior e tudo mais, é uma angústia, nunca sabemos se estamos realmente prontas. Pois há muita gente a ver, eu não consigo ter ninguém das minhas pessoas conhecidas a ver. Faz-me mais pressão. Uhum. Mas há regras de segurança, não é? Ah, sim, sim, sim. Não podemos bater abaixo da cintura, não podemos bater de cima para baixo. E que golpes é que existem? Assim, temos o jab, temos o cross, temos o uppercut. Há mais, mas estes são aqueles. Temos o hook também. Podes exemplificar alguns? Ok. O que eu gosto mais é o uppercut, que é, damos assim, para baixo. Não na barriga. Também podemos dar na barriga. Ah, pode dar na barriga. Sim, podemos dar na barriga, só não podemos bater da cintura para baixo. A nível profissional até usam um cinto. A nível olímpico, pronto, é só o nosso calção que tem já uma barra que mostra a zona onde se pode bater, mas abaixo da cintura não se pode bater. E que equipamentos é que vocês utilizam para praticar este desporto? O básico, calções, t-shirt, luvas, ligaduras e a boqueira também. A boqueira faz as unhas para proteger os unhas. Sim. E nos treinos também utilizam, que eu estive a ver. Sim, também utilizamos. Especialmente como fazemos sparring, é essencial porque há bastantes golpes e às vezes pode eventualmente partir um dente. Já aconteceu aqui a uma colega nossa. Pois. E como é que seria a tua vida sem o boxe? Uma seca. Sim. Já tive algum tempo afastada e fez muita falta. Hoje em dia já. Portanto, é bom para aliviar os problemas, o stress. Sim, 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 sim. E é uma prática que, não está como eu disse, não é só a parte física, mas a parte mental, o ambiente da equipa também acho que ajuda bastante. O treinador também ajuda. Ver as duas mãos. Se assim estou a ver as duas mãos. Se estiver assim já não estou a ver as duas mãos. Assim já também já não estou a ver as duas mãos. Tem que ser aqui à frente. Respeita, acho que está aqui muito pelo meu irmão. Sempre o alvo está aqui e agora está a mulher. A mão está assim, virada, os dedos um para o outro, uma são virada uma para a outra. Quando é para bater, isto é o direto. Vira os dedos para baixo, a mão roda. Que é o azul que fica lá a tua mão. É aqui, olha aqui. Siga o braço, siga o braço. Não, pode ser a esquerda, esta aqui a esquerda. Normalmente a esquerda está sempre para a frente. Digamos que, olha, isto é uma armação de vida pequena. Esta é uma bazuca que vai aqui. Isto é uma arma pequenina. Isto é uma bazuca que vai aqui. Esta é a direita. Agora, vai ser daqui. Eu puxo. Tem só isto. Vai lá para frente. Já tiveste um durinho, já. Eu nunca tive dentro de um rim. Vai ser a primeira vez. Vai. Oh, Miguel, olha, vai ser a primeira vez. Deus te dê. Sombra? Não, dentro do ring. Ah, boa, boa. Olha, faz, isso é bom, mas faz um bocadinho mais afastado, que é para se mandar das mãos, não, porque assim aleja, porque quando é com luvas, não. Pois sim, mas se fizerem mais afastados, mas se fizerem mais afastados, é melhor, porque está a ver, o que posso mandar as mãos, está a ver, posso, à vontade, se eu estiver muito perto disso, toca, aleja, mesmo até nos braços. Pois é. Isto é terrível, isto é muito cansativo, muito. Oh, tens que controlar muito bem a respiração, senão... Aliás, quando a vez que se manda um soco, manda-se um pinho ar forte. Assopra. Isso. Roda bem essa mão, Tânia. Roda bem essa mão. Isso. Aperta o teu antebraço, que aperta um pinho o peito.
Isto é que mais ou menos como ir ao Urban. E dançar um bocadinho. Querias? Queres ir dançar ao Urban logo? Ui! Não vais conseguir dançar. Acha que há uma idade ideal para começar a treinar boxe? Não, há rapazes que aparecem aqui já com 17, 18, 19 e até 20 anos. Embora eu considere que isso já é um bocado tarde. Mas eu, sei lá, 12, 13, 14 anos, até há pessoas que por vezes chegam aqui e perguntam, ah, tem um miúdo, mas é muito novo, tem 7, 8 anos, e nós aqui pode ir com essa idade, mas não tem problema nenhum, porque nós temos de ter atenção. Porque as pessoas ficam assim com uma imagem um bocado errada do boxe e depois ainda tem outra, que é, se for competição, nós aí somos mais exigentes e aí é um bocadinho mais duro. Agora, há muitos para aí que foram para o boxe de manutenção, fazem a sua parte física, nós temos atenção com eles na mesma parte técnica, sempre exigentes com eles, mas o atleta não tem aquele, digamos que não perde tanto como a competição. A competição lá está, a competição é a essência. E hoje em dia há cada vez mais raparigas a praticar esta modalidade, não é? Eu quando comecei... Era só homens? Não havia mulher nenhuma. Depois, a primeira rapariga que me disse apareceu foi, sei lá, não sei, já há 15 anos ou mais. Mas ainda fez um combate aqui por nós. E depois, ela era do Algarve, andava aqui a estudar, depois acabou o curso, foi-se embora e deixou a competição. Depois, então, agora mais tarde, veio uma que era a Sandra Leite, que é uma rapariga que era a Sandra Leite, foi a nossa, foi campeã nacional, mas agora depois passou a profissional. E agora temos a Tânia Garcia, que está em grande, agora até ao final do mês de setembro vamos à Irlanda. Estamos a pensar em Irlanda e ela vai também. Portanto, vão à Irlanda representar o nosso grande clube. E... Aliás, é uma das razões porque nós estamos aqui a treinar neste momento, é essa é a nossa ida à Irlanda. Porque é o objetivo. É o objetivo. Neste momento. Não, é a razão porque nós estamos a treinar, porque nós agora vamos para estar de férias. Nós encurtámos as nossas férias, em vez de estarmos um mês, tirámos só 15 dias. Com o foco na Irlanda. Exatamente, porque depois era só treinar um mês era um bocado curto. E então nós tirámos 15 dias de férias, agora começámos a treinar já dia 16. E agora daqui até ao final do mês de setembro é sempre ou mais elevado nível. A expectativa está lá em cima. Temos que apertar, tem que ser, porque se não for assim não vale a pena ir. É verdade. E além disso, o nosso emblema é um leão. Claro. E nós somos com garra. Nós somos um leão e meio leões. É verdade. E é assim. Quem quiser praticar boxe aqui no Sporting, o que é que deve fazer? O que é que pode fazer? Como é que se inscrevem? Também basta a entrada, não dela a ver. E fazem a inscrição e depois vem treinar. Sempre bem-vindos, claro. Sim. O equipamento é uma coisa simples. Podem vir de calção, podem vir um fato de treino, podem vir de t-shirt, podem vir como quiser. É uma ligadura, duas luvas, uma corda. E vontade. E vontade. E aparecer. Feito. Bom, e outra opção para irmos repondo os níveis de energia e de hidratação é o Isocarbo da Prozis. Rica em hidratos de carbono, vamos bebendo ao longo do treino, podemos preparar 3 scoops para meio litro de água, para 500 ml de água, e vamos bebendo em golos pequenos, a intervalos espaçados, para não sobrecarregarmos o estômago e não ficarmos mal dispostos durante o treino. Já sabem? Isocarbo da Prozis. Está bem, Miguel, mas para vocês saberem só, trabalha aqui, em vez de andar mais assim, trabalha aqui com os braços mais na vertical. Isso.
programa está mesmo a terminar, Sofia, mas... Desculpa, está feito. Vou andando. Vá. Ai, deixa estar. Até para a semana. Que mojadinha agora. Pois, este foi o nosso programa de hoje, mas já sabe, para a semana estamos de volta com uma nova modalidade. Até lá, acompanhe-nos no Facebook e Instagram oficiais. Esta semana vai haver fruta. O treino de hoje é boxe, é o que o Miguel está a querer dizer. É isso, Miguel, força, rápido, rápido. O boxe exige um jogo de cintura. O boxe, portanto, aquele time do boxe. Um pouco com 17, 18 anos. É importante irmos repondo os níveis de energia. Nada como o Energy Gel da Prozis. Estou aqui com a Tânia Garcia, pugilista leonina. A nível físico, acho que recuperei a minha forma, que é bastante completo, é braços, pernas e ajuda bastante a manter a forma. Boxe para a mãe, era fixe. Está muito bem, está muito bem. Isso, tia, fica bem, isso, alonga bem. Isso, está bem, Miguel, está bem. Vem à frente, Miguel, vem aqui, vem, isso, isso, isso. Vou já para o lado, mas é um exercício muito antigo. Apresentação. São treinos intensos. Um bocadinho. Eu sobrevivi. Boa onda, pessoal impecável, mas ao mesmo tempo tudo focado e tudo a dar o melhor. E eu já avisei, se nos encontrarmos aí, somos todos amigos.